been acting like a wild man, sleeping like a child. So luminous and vibrant, I'm always in bloom for you. Always in bloom. Times I've stranded, a castaway on unknown shores. Of those stranger in this content, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom. Mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog, né, que hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Eu dei uma ajeitadinha lá no quarto das crianças e eu estendi umas roupas que eu lavei ontem à noite. Aí eu estendi elas agora, lá em cima no varal, que o solzinho tá rachando, gente. E deixa eu mostrar aqui como é que ficou o quarto das meninas. As meninas estão pra escola, o Lucas tá ali tomando banho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, gente, já tá ajeitadinho aqui o quarto das meninas. E eu coloquei esse tapete lindo aqui no chão de crochê. Vocês já sabem, né, quem que fez pra mim. Foi minha sogra. E eu achei ele lindo, gente. O que, que vocês acharam? Comenta aqui embaixo pra mim. Ficou perfeito, maravilhoso. E ela fez um outro também, ó, que é esse daqui, que é uma passadeira. Aí falta ela concluir mais um, que vai ser pra colocar aqui na porta do quarto. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente, a coisa mais linda. Olha só, que fofura essa passadeira, gente. Olha só que linda. Eu sou apaixonada, de verdade, tapete de crochê, aqui, eu sou apaixonada. E eu tenho uma sogra que faz crochê, né, gente? Aí vocês já sabem, né? Mas enfim, olha só, ficou linda essa passadeira. É, eu fiz pensando em colocar assim, na beirada de cama, né? Tanto das meninas, como na minha. Mas eu achei lindo, gente, ficou perfeito. Eu vou guardar ele, tá limpinho. Ela terminou esse daqui hoje pra mim. Esse daqui ela fez, gente, ela faz esse aqui num tapa, bem rápido mesmo. É, e aí ficou lindo aqui, olha só pra vocês verem. O quartinho delas aqui é pequenininho, então tem que ser pequenininho mesmo, ó. Ele tem, acho que um metro e pouco, não sei. Mas ele ficou muito lindinho aqui. E o quartinho delas, ó, tá organizadinho. Na hora que elas chegarem, elas já faz a bagunça aqui, ó. Mas já tá organizadinho aqui. E a cozinha aqui, gente, tá uma bagunça, ó. As vasilhas do almoço tá tudo ali na pia ainda, não mexi. Mas agora eu vou fazer uma pausa, que eu vou fazer uma devocional, porque eu costumo fazer uma devocional todos os dias à noite, né? Ou é de madrugada ou 5 horas da manhã. Porque pra mim é um horário mais tranquilo que tem, porque eu gosto de prestar atenção, pra entender bem a Bíblia. Porque a Bíblia já não é fácil de entender, então assim, eu gosto de estar concentrada, sem câmera, sem telefone, sem tudo.
Só que aí eu tô gravando um vlogzinho pra vocês, eu vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Então eu vou fazer agora que as meninas tá pra escola, tá tranquilo, tá bem caladinho aqui. Então eu já vou aproveitar e vou fazer de uma vez. E o devocional, gente, serve pra tipo assim, pra você tirar aquele momento, né, com Deus. Pra você entender a palavra, pra você estudar a Bíblia. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Pera aí, deixa eu pegar minhas coisinhas. Olha só, gente, aqui eu tenho essa Bíblia aqui, que é a Bíblia de estudo mesmo. Eu uso essa daqui pro meu devocional e eu tenho a outra também que eu levo pra igreja. E aí eu separei aqui o quê? Um caderninho, que é onde eu passo os versículos pra cá, passo a reflexão, né, sobre os versículos, o que eu entendi e tudo mais. Aí eu passo tudo aqui pro caderno, tá vendo? Então, e deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui nessa bolsinha, ó, tem várias canetas, marca-texto. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Com uma mão é difícil, né? Ó, abri aqui. Aí aqui, tá vendo, ó, tem várias coisinhas aqui pra eu poder fazer o meu devocional. Canetas coloridas, marca-texto. Olha, gente, tirei aqui pra fora pra vocês verem. Olha esse marca-texto aqui, que fofurinha, gente. É cenourinha, coisa mais linda, ó. Esse aqui também é marca-texto, esse daqui também é marca-texto. Esse marca-texto aqui, ele, esse lado dele aqui, olha, ele apaga, ó. Esse lado aqui é pra apagar. Aí, deixa eu ver aqui, tem esse aqui também, ó. Tem este. Ó, vários marca-texto, várias canetas coloridinhas. E aí, o que que eu faço, gente? Eu sempre que eu vou fazer o meu estudo, eu comecei pelo Novo Testamento. Mas aí tem gente que quer começar pelo início mesmo da Bíblia, ou tem gente que quer começar no Novo Testamento. Eu comecei pelo Novo Testamento, que foi o livro de Mateus. Aí eu tenho também, deixa eu mostrar pra vocês aqui, um aplicativo que é esse aqui, olha. Cadê? Glorify, tá vendo? É esse aplicativo aqui, eu vou estar deixando o link pra vocês aqui embaixo, pra quem tiver interesse. Aí todos os dias ele, você pode fazer o seu devocional por ele também. Aí sempre tem essas mensagens assim, ó, no início, né? E aí aqui, ó, dessa semana, hoje é quarta-feira, né? Então, vou fazer o de quarta-feira, aí tem a passagem, né, da Bíblia, e aí vem a parte do devocional, aí tem todo o estudo, gente. Então, assim, esse aplicativo aqui, ele é muito bom, ajuda muito também, ó, pro seu devocional de todos os dias. E eu uso ele também, mas enfim, pra quem tiver interesse, eu vou deixar aqui o link na descrição, tá bom? Então agora, gente, vou me ausentar que eu vou fazer aqui o meu devocional, e eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Gente, acabei agora de concluir meu devocional, vou guardar minhas coisinhas. E eu não gosto de fazer essa hora, gente, porque eu gosto de fazer assim quando tá tudo tranquilo, não tira minha concentração, sabe? Porque eu gosto de me concentrar. Então, eu gosto sempre de fazer assim, eu gosto de tirar um tempo. E sem contar que esse daqui é o lugarzinho que eu sempre faço, que é na minha sala. Eu gosto de fazer aqui, eu ligo minha luminária de noite e eu gosto de fazer meu devocional aqui. Eu tava fazendo no horário de 5 horas da manhã, só que eu ainda tava acordando com sono, e aí eu vi que não tava dando certo, porque eu não tava conseguindo prestar atenção, porque eu ainda tava com sono. Então eu comecei a fazer meia-noite, que é um horário tranquilo pra mim. É um horário que as crianças já tá dormindo, tá tudo tranquilo, a casa tá caladinha. Então eu faço no horário de meia-noite, gente. Enfim, eu não consegui fazer meia-noite, aí eu fiz agora nesse horário, mas isso não costuma acontecer. Enfim, o Lucas foi lá no depósito, gente, eu lá ia dar uma ajeitada naquela cozinha, as meninas estão chegando agora. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar minha placa aqui na parede, que desde o dia que minha placa chegou eu falei que eu ia colocar, ó, e não coloquei minha placa aqui na parede. Deixa eu pegar ela aqui. O Lucas foi lá comprar a bucha e o parafuso,
E eu vou colocar ela, ela tá guardadinha aqui, gente. Vocês viram que eu tinha colocado ela na minha estante, mas eu fiquei com medo do vento bater e ela cair. E aí eu falei, não, vou tirar. Aí eu tirei de lá, ó, tá aqui. E eu vou esperar, assim que o Lucas chegar, a gente vai instalar minha placa ali naquela parede. E é isso, gente. Coloquei ela ali. Na verdade, ela tá tipo assim, no meio do nada, né? Porque não tem nada aqui nessa parede, só a luminária mesmo, ó. Olha lá. Que linda! Ai. Eu falei, gente, que eu ia colocar minha placa de 100 mil nessa parede. Olha aí, ó. Deus é fiel. Enfim, gente, coloquei ali minha placa. Ó. Ela tá com uma amassadinha aqui, né? Vocês lembram que eu falei pra vocês que ela veio assim. É, podia até trocar, mas a gente, ela demorou tanto pra chegar que eu não quis trocar, não. Aí, o que que acontece? Vou deixar ela assim por enquanto. Esse daí é o lugar dela. Quem sabe, né? Chega uma outra placa aí pra mim. Tem que sonhar, né, gente? E agora já são, ó, 16h39. Ó, 16h39. Já deu a hora das crianças chegar. Topic já deve estar quase chegando. Eu vou descer lá embaixo pra poder esperar as meninas. Vou esperar lá embaixo as meninas chegar. Eu tava querendo andar de patins, gente, mas eu acho que eu não vou conseguir carregar isso tudo, não. O Lucas saiu. É, eu vou levar a bicicleta e o carrinho da Lilica pra elas brincarem lá embaixo. Todos os dias, quando elas estão chegando à escolinha, a gente tá descendo com elas lá embaixo pra elas brincar um pouquinho. E aí, deixa eu ver aqui. Eu vou levar um H2O. Vou levar esse Doritos aqui, ó, que eu comprei. E vou levar a bicicleta e o carrinho da Lilica. Ai, queria tanto levar meu patins, mas eu não vou levar, não. Ele é muito pesado. Ó, queria muito levar, mas eu acho que não vai dar, não. Eu vou. Sei lá, gente, que a gente já tá quase chegando. Gente, acabei de chegar aqui na rua de baixo, ó. As crianças tá ali, ó. Olha lá. Tá a Laurinha andando de bicicleta e a Liliquinha naquele carrinho dela, que já tá pequeno pra ela. Dá oi, pessoal, vem cá. Oi. Ó, o uniforme novo dela. Mostra o uniforme. Ó, o uniforme novo dela, gente. Olha. Que a prefeitura mandou. Liliquinha também tá ali, ó. Tá com o uniforme novo. Acabaram de chegar da escolinha. Dá oi. Oi. E eu acabei de ver aqui que a câmera tá descarregando. Eu trouxe a bateria que já tá descarregando. Vai lá brincar, vai. O Lucas até agora não chegou. Provavelmente ele vai descer aqui assim que ele chegar. Vai lá, vai. Vai lá andar. Days without water along the sun so cold. We cry over borders, get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Night without sleeping, 'cause you fear the night. And days without. Dia seguinte por aqui, meus amores. E aonde a gente tá indo, Laura? Shopping.
Vamos dar uma ida lá no shopping bem rapidinho, né, Laurinha? Uhum. Para as crianças dar uma voltinha lá no shopping. E eu vou gravar um pouquinho lá para vocês também. Ontem, depois daquela hora, gente, eu subi com as crianças para casa e elas já estavam enjoadinhas querendo dormir, porque a Liliquinha dorme muito cedo. E aí eu nem gravei mais para vocês. Então eu vou dar a continuação desse vlog para vocês hoje. E a gente tá a caminho do shopping. Chegar lá, eu gravo um pouquinho para vocês, tá bom? From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Marathon, Kenji saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenji saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Vocês não sabem, eles deram isso aqui pra gente. Nós estamos aqui tentando descobrir como que funciona esse negócio de senha. Gente pobre, eu vou falar com vocês, tá? Como é que funciona isso? Isso aqui é a senha pra pegar o nosso pedido. Será que isso apita? Nós estamos aqui tentando descobrir como que funciona isso aqui. Porque normalmente tem uma telinha, né, no negócio onde aparece o número. Aí eles iam me entregar isso aqui, gente. Pelo amor de Deus, sou rica não. Liliquinha brincou muito. Brincou não? Não brincou? E você? Brincou muito, né? Agora elas vão almoçar e depois daqui elas vão pra escolinha, né? Nós vamos levar elas. Nós vamos levar elas pra escolinha. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata a palma. Thank you.
última hora que eu gravei pra vocês esse vlog foi na hora que a gente tava almoçando, acho, no shopping. E agora as meninas já foram pra escola, já chegou da escola. A gente tá aqui embaixo de novo com elas, porque eu falei pra vocês que a gente tá descendo todos os dias aqui com elas, né? Pra elas brincar um pouquinho. Aí a gente já desceu aqui, ó. Liliquinha tá ali atrás com o Lucas. Laurinha tá ali, ó. E a gente vai ficar aqui embaixo um pouquinho, gente, pra ela poder brincar. Vou sentar aqui, aqui embaixo é fresquinho, gostoso. A gente vai ficar aqui embaixo um pouquinho e deixar elas brincar. Depois eu vou subir pra casa, mas eu já vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!